Hoje, doutor Raul Gonzalez, que é cirurgião plástico, está com a gente. Vamos falar sobre lipoaspiração. Seja muito bem-vindo. Como vai? Tudo bem? Prazer estar aqui. Sempre nosso, viu? Fizemos uma matéria sobre o assunto que a gente te mostra agora, viu, Jair? Você pode encarar uma dieta rígida combinada com exercícios físicos diários. Mas não vai ser fácil se livrar de um vilão que assombra homens e mulheres. A gordura localizada. Na luta contra os pneuzinhos, vale tudo. Tratamentos estéticos, abdominais, chá termogênico e até filme de PVC enrolado na cintura. E mesmo assim, eles continuam firmes e fortes no mesmo lugar. Ou melhor, nem tão firmes assim. Em busca do corpo modelado e da autoestima perdida, a lipoaspiração ganha destaque. A cirurgia não é necessariamente feita na barriga. A gordura pode ser removida de diversas partes do corpo, incluindo a região dorsal, coxas, lateral das mamas e braços. Por se tratar de uma cirurgia, muitos cuidados devem ser tomados. Por isso, aproveite as dicas do programa para saber que tipo de intervenção melhor se encaixa para você e tire suas dúvidas sobre lipoaspiração. Bom, doutor Raul Gonzalez está com a gente hoje para a gente falar sobre lipoaspiração. Acho que é bom a gente já começar dizendo quem pode fazer a lipoaspiração, né, doutor? Quer dizer, quem tem que perder o peso geral no corpo todo, antes tem que emagrecer para depois fazer uma lipo? É isso? Em alguns lugares que a gordura é mais localizada ou pode ser usada até antes dessa perda de peso? Não. Veja bem, uma das ideias erradas sobre lipoaspiração é que seja necessário emagrecer para depois fazer a lipoaspiração. Não é necessário emagrecer para se submeter a uma lipoaspiração. Porque, na realidade, nós estamos caçando gorduras localizadas. E mesmo a pessoa com sobrepeso, que às vezes já tentou muitas dietas e nunca conseguiu, se incomoda com uma gordura localizada. Então, essa pessoa é uma ótima candidata a se submeter. Nós estamos atrás daquela gordura que incomoda. Vamos mostrar aqui. A gente tem as regiões que se pode fazer a lipoaspiração. Aqui, acho que a maior parte das mulheres reclama justamente dessa localidade aqui, nas costas. Então, no bumbum, o culote, os flancos. Aqui tem logo abaixo da linha do sutiã, que incomoda bastante. E a gente lembra que meninas novas, muitas vezes, nem colocam um biquíni porque tem vergonha pelo corpo que tem, né? Sim. Vamos lá. Na realidade, uma das coisas que aconteceu nos últimos anos, especialmente 30 anos, foi a mudança da área mais preferida para a lipoaspiração. Que há 30 anos atrás era o culote, e que hoje é esta gordura das ancas, em função do uso exagerado de calça jeans de cintura baixa e apertada. Quer dizer, o uso diário de uma calça jeans apertada leva a uma diminuição da nádega, leva a uma diminuição do culote e leva a um aumento relativo desta gordura aqui. É famoso pneuzinho que se aparece acima do jeans. Então, esta área passou a ser preferida hoje, o que não era 30 anos atrás, pelo exagero do aperto da calça jeans. Muitas jovens compram uma calça jeans com 12 anos de idade e mantêm essa mesma calça jeans até os 18. Nossa, o corpo mudou totalmente. E o corpo mudou. Né? Logicamente, ela ganhou peso, ganhou volume e então há deformação corporal pela calça jeans. A gente fala das mulheres, mas muitos homens hoje em dia buscam a lipoaspiração e a cirurgia plástica, de uma forma geral, como forma de aumentar a sua autoestima, né? Sim. Vamos lá. Aqui já tem. Aqui está muito bem. A barriguinha. Esse diagrama aqui está maravilhoso. Aliás, parabéns por tudo que você está mostrando aqui, porque realmente é aquilo que um cirurgião plástico gostaria de ter aqui. Eu estou aqui surpreso com isso, porque na realidade não foi combinado, não fui eu que forneci essas imagens e realmente cai com uma luva que nós queremos mostrar. A área mais solicitada pelo homem, isto e isto. As mamas, um crescimento que pode ser, às vezes, hormonal para um jovem e também o acúmulo de gordura nessa região. Esse pneuzinho aqui é o mortal. Esse é aquele que não sai realmente. Se a pessoa tem essa tendência de ter esse pneu, mesmo com a academia, ela acaba não saindo. E por incrível que pareça, o maior paciente, o maior número de pessoas que procuram, homens que procuram lipoaspiração, não é o sobrepeso.
é o rato de academia, é o jovem que malha, malha, malha e não consegue perder essa gordurinha e acaba recorrendo à lipoaspiração. Quer dizer, não é aquela barriga de gordura visceral, é aquela que a gente pega, sente a gordura e é essa que pode ser retirada. Exato, né? Que mesmo que tenha feito emagrecimento e malhado, ainda permanece ali uma gordurinha que incomoda. E aqui nas mamas, a mesma coisa, né? Quer dizer, do homem, ele pode emagrecer até, mas tem um homem que tem, obviamente, já engordou bastante, emagreceu um pouquinho, mas fica até com a mama um pouco, com a gordura embaixo, né? Sim, e a polo, muito apertada, como o senhor já usa, muito justa, quer dizer... Também desce, né? Entrega muito esse crescimento da mama, que absolutamente não é estético, né? Então... No caso dos meninos na adolescência, e que a gente vê que muitas vezes por disfunção hormonal e tudo mais, ficam com a mama um pouco mais... Crescidas. Visíveis. Bom, a gente pode também, mesmo na adolescência, fazer? Sim, vamos lá. O adolescente, quando tem as mamas crescidas, isso começa na adolescência, a maior parte das vezes, ou pode ser fruto de uma terapia hormonal pós-câncer de próstata. Uhum. Chama-se ginecomastia. Gineco é mulher e mastia é mama. Ou seja, mama de mulher em um homem. Então, essa mama de mulher em um homem não obrigatoriamente é uma alteração hormonal. Se esse jovem faz um bom exame hormonal, muito certamente não vai encontrar nada. Uhum. Na realidade, você tem hormônios masculinos no teu corpo e eu também tenho hormônios femininos. Uhum. Acontece que se esta mama que eu tenho, ela é sensível ao pouco hormônio feminino que circula no meu corpo, ela vai crescer mais do que o meu amigo que não tem essa mama. Não foi nenhuma quantidade exagerada não, de hormônio feminino? Não, é sensibilidade local, exatamente, a sensibilidade local na mama, naquele jovem, que responde a um nível normal de hormônios de forma exagerada. Agora, uma vez que se faz a lipoaspiração nesses casos, e você retirou essa gordura, então ela não retorna? A ginecomastia verdadeira, na realidade, tem um crescimento de uma glândula. Uhum. O jovem consegue pegar, ele fala isso ao médico, o médico no exame vai interpretar. Nós conseguimos palpar. Dentro da mama existe um caroço. Uhum. Esse caroço é retirado, ele deve ser retirado. Então, associa-se uma lipoaspiração à retirada dessa glândula, a verdadeira glândula de fato. Ah, tá bom. E aí não volta a não ter volta. Esse aumento de mama, sim, né? Aqui, o que, que a gente só, vê? Só um detalhe, Kátia. Sim, pode voltar, veja bem. Uma das causas do crescimento da glândula de ginecomastia é o exagero de bombas de academia. Tá. Ou seja, testosterona, androlona, oxandrolona. Existe enorme quantidade de bombas, né, que jovens utilizam para desenvolver a musculatura. E alguns deles, sim, pode causar ginecomastia. Ou seja, quem usa bomba já sabe que não tinha mama, de repente cresceu aquela glândula e deve se submeter à retirada dela. Mas os jovens que fizeram a lipoaspiração com essa finalidade não tomam esse tipo de... Não, de... mesmo assim. Mesmo assim sim, sim. É possível, por exemplo, um jovem ter se submetido a uma lipoaspiração, tem um corpo bonito, aí então ele passa a exagerar. Começa a frequentar mais academia, começa a tomar bombas, e essas bombas podem fazer voltar a crescer uma glândula que não tinha no corpo. Mas se o garoto não tomar bomba, aí não cresce. Não cresce. Ah, tá. Agora, nesta foto aqui, a gente vê outras regiões também, que são pedidas ainda hoje. Você disse há pouco que sim, o culote é menos, mas ainda é procurado. Diminuiu. Uhum. Mas quem tem é verdadeira pedra no sapato. Porque, na realidade, é uma gordura que desforma o corpo da mulher, que não permite usar umas roupas elegantes, ela se torna sempre muito mais larga do que ela gostaria de ser. Então, é uma área que se beneficia muitíssimo. E, realmente, o culote acompanha a mulher independente do peso. Ou seja, você pode ser magérrima com culote. Que é o culote, né? Exatamente. Porque, na realidade, o culote era uma gordura que estava na nádega lateralmente e caiu por um peso que a pele não suportou. Então, o culote é uma gordura caída. E essa gordura ninguém vai levantar, não seria lipoaspiração. Na realidade, o que se faz lipoaspiração modernamente hoje, que é a lipoescultura, é a retirada da gordura desse local e colocar de onde ela veio, como caiu, que é um pouco mais acima. Uhum. Se toda pessoa que tem culote, tem logo acima do culote uma depressão. Ah, eu tinha aqui, ó. Isso, o bumbum tinha um buraco. Um buraco, eu tirei daqui, exatamente. E passei exatamente. Pra cá. Então, fica redondinho. Esse buraco chama-se depressão trocanteriana. A depressão contralateral é corrigida de forma muito adequada, retirando a gordura de baixo e colocando mais em cima e arredondando a nádega. É. Ou seja, é uma gordura que não sai. Se você é magra com culote, será gorda com culote. Agora, se você lipoaspirar, essa não volta mais. Essa não volta, é verdade. Aqui a gente tem uma lipoaspiração que é muito procurada por homens e mulheres, né? Que é dessa papadinha. A gente popularmente fala papadinha. Vocês chamam assim? Sim. Também, papada, né? Do mentom, é o...
Na realidade, é a gordura subentoniana. Uhum. Mento é isto e aqui o submento, que é a região logo abaixo do queixo. Homens também se incomodam muito, né? Com essa gordura aqui que fora, perde o contorno, né? E na realidade, é interessante, muitas pessoas que não são obesas têm essa gordura, geneticamente. Então ele passa a ser um falso gordo. Passa a ser um falso gordo. Ou seja, ele tem uma característica de gordo, que é essa papada, mas na realidade o peso dele não é de gordo. Uhum. Então, ao aspirar aqui, dá um emagrecimento impressionante. Os amigos se impressionam. O que aconteceu com você? Você emagreceu muito? Na realidade, é resultado de uma lipoaspiração. E rejuvenesce muito, porque o contorno da face passa a ser outro também. Exatamente. Né? A lipoaspiração é mais perigosa do que outros procedimentos cirúrgicos. Absolutamente não. Não, né? Na realidade, a lipoaspiração é uma cirurgia de porte médio e, eventualmente, pode ser uma cirurgia de corte grande. O que existe, na realidade, é muitas pessoas não especialistas fazendo lipoaspiração. As pessoas se autodenominam... Cirurgiões plásticos e passam a frequentar um curso de final de semana e acham que pode fazer lipoaspiração. E aí são os casos que a gente vê que acabam, às vezes, em óbito, em grandes problemas de saúde, né? Exatamente. E, além do que, também é o seguinte... essas pessoas não qualificadas podem trazer problemas estéticos irreparáveis. Ou seja, ondulações, buracos, irregularidades, tudo isso pode se trazer uma lipoaspiração mal feita. Então a lipoaspiração deve ser feita exclusivamente por pessoas capacitadas, treinadas para isso. Verdadeiramente a pessoa deve procurar um especialista da sua área de cirurgia plástica, para que possa saber que está à frente de um profissional competente. E vou lhe dizer uma coisa, gente, não tem que ter vergonha, pega o CRM do médico, entra no site e procura. Eu acho que isso é um alerta para que a gente comece a fazer as coisas de uma forma muito mais clara. Senão depois a gente ouve, tanta gente pensa, ah, não faço lipoaspiração porque eu posso morrer. A questão não é essa, é uma cirurgia. Então um médico qualificado está habilitado, portanto, o cirurgião plástico, para fazer o procedimento. Exatamente. Que traz segurança para a gente, que faz com que a gente fique bem e com bons resultados também, né? Exatamente. Vamos ver mais um? Mais mitos? Vamos. A lipoaspiração pode ser associada a outras cirurgias plásticas. Não só é a pura verdade, como também hoje é difícil uma cirurgia plástica que não deva ser associada a uma lipoaspiração. Por exemplo, a cirurgia plástica de abdômen, antes dos anos 80, era simplesmente cortar e puxar. E hoje não se concebe mais fazer uma plástica abdominal, tirar o avental, sem lipoaspirar para modelar. Quer dizer, tem que lipoaspirar as outras regiões que tem uma acúmulo de gordura, né? Então, até para que a pele possa vir. Sim, sim. Possa vir, mas soltar mais essa pele através da lipoaspiração. Então, é difícil você fazer um facelifting, uma cirurgia de rejuvenescimento facial, sem lipoaspirar a papada. Então, a lipoaspiração passou a fazer parte de praticamente todos os procedimentos de cirurgia plástica e estética hoje. E se a pessoa quiser, for permitido pelo médico que seja feito, pode se colocar também uma outra cirurgia diferente, como plástica nos seios, prótese de silicone, sim, né? Sim, vamos lá. Na realidade é o seguinte, a associação de cirurgias, por exemplo, uma grande lipoaspiração, mais uma mama e abdômen, mais nariz, mais facelift, etc., deve ser feita com cautela. Há um tempo limite do que deve ser respeitar, não se deve fazer procedimentos muito longos, né? Então, na realidade, o que acontece hoje é os cirurgiões freiam as pacientes muito afoitas, que chegam ao consultório querendo dizer, doutor, eu quero isto, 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 isto e aquilo, e ficam tristes quando o cirurgião diz, olha, podemos fazer em duas etapas ou três, né? Então, esse é o correto. Muitas vezes é preferível não correr o risco e dividir as cirurgias que a pessoa pretende em duas ou três etapas. Para evitar riscos e ter mais segurança em cada cirurgia, cada etapa da cirurgia, exatamente, né? Sim, perfeitamente. Vamos ver mais um? Mito ou verdade? Após a lipoaspiração, a pele do abdômen fica flácida. Vamos lá. A lipoaspiração pode ser feita em qualquer lugar do corpo, até na sola do sapato onde tiver gordura, na sola do pé. Entretanto, a lipoaspiração não combina com flacidez. Se a área já está um pouco flácida, logicamente não deve ser submetida a uma lipoaspiração. Entretanto, se você é uma gordura de uma pele jovem, que ainda não teve filhos, a lipoaspiração será maravilhosa. Mas imagina assim, essa pessoa já tem um pouco de flacidez, já teve dois filhos, já um pouco de estrias, então fica contraindicado a lipoaspiração. E a lipoaspiração deve ser feita de forma parcimoniosa em quem já tem um pouco de flacidez, porque logicamente aumenta um pouquinho.
Uhum. Há que se saber, então, julgar o jogo de equilíbrio entre o benefício do esvaziamento da gordura e a essa adição que sempre existe do aumento mínimo de flacidez. Cabe ao cirurgião e a paciente se entenderem sobre isso. Então aqui não é nem um mito e nem uma verdade. Nem a verdade. Deve ser analisado caso a caso. Tá bom. Exatamente. Vamos ver mais um? A lipoaspiração pode ajudar a reduzir a celulite. Este é uma grande mentira. Que pena, né? Essa é uma grande mentira. Verdade, né? É uma grande mentira. Na realidade, você sabe, toda mulher que tem celulite sabe, já passou por massagem, drenagem, já passou no centro de estética, já fez, aconteceu, inclusive lipoaspiração e nada aconteceu. A celulite está lá. Ela é malvada, malvada e não quer sair de jeito nenhum. Então, a lipoaspiração não corrige a celulite, lastimosamente. Mito, então. O uso da meia elástica e da cinta é fundamental no pós-operatório. Sim, vamos lá. Na realidade, a cinta ela tem uma única finalidade, controlar e evitar o edema, o inchaço excessivo que pode ocorrer após uma lipoaspiração. Na realidade, se a pessoa não usar a cinta, ela vai inchar mais tempo, ficar mais tempo inchada, mais tempo dolorida, aí vai sofrer mais. Uhum. Na verdade, a cinta evita o sofrimento. Mas ela pode também ajudar essa pele a aderir de uma forma mais correta, não causando também aderências erradas? Sim, sim. Pode, vamos lá. Né? Não, aderências erradas não, mas ela ajuda a colar. Uhum. Porque a lipoaspiração pode tirar tanta gordura que é necessário, então, uma nova colagem dessa pele que soltou. Eu já fiz, a gente sente a pele solta. Sim. A hora que você, pela primeira vez, você sai do hospital, vai para cá, você tira a cinta para tomar um banho no outro dia, você sente a pele descolada do corpo. Exatamente. Né? Então, quando você põe a cinta de novo, relaxa e você sente mais segurança também, eu acho. Porque não seguinte, incha tanto. A maior parte dos cirurgiões faz como eu, deixa o paciente à vontade com a sua cinta. Uhum. Ou seja, ela pergunta, quanto tempo eu devo usar a cinta? 15 dias, 30 dias? Não, o teu corpo vai te falar quanto tempo necessário. Você vai sentir isso. A pessoa vai sentir isso. Então, algumas chegam a usar 4 meses a cinta, ficam escravas da cinta, ficam muito seguras com a cinta. Acho que é mais confortável. E outras usam 15 dias e estão felizes. Então, é variável. Variável, né? Vamos ver mais uma? A cicatrização é melhor no inverno. Eu tive a oportunidade, muito tempo, ter um consultório na Itália, operei na Itália. E lá é o contrário. As pessoas falam assim, doutor, no inverno não quero me operar. O que se faz no nariz no inverno? O nariz fica muito roxo por muito tempo. Ela sofre mais por causa do frio. É, mesmo que ela tenha calefação, mas sofre mais na hora de tirar roupa, sair, etc. Então, elas preferem operar na primavera, no clima mais ameno. Então é o seguinte, hoje o ar-condicionado você tem no automóvel, você tem no teu quarto, na tua, até no banheiro tem ar-condicionado, na cozinha tem ar-condicionado. Então, isso não é mais um mito, não é mais um problema. Vamos ver agora as dúvidas, tem tanta gente mandando perguntas, você pode mandar as suas perguntas também. Aproveite, hoje o doutor Raul Gonzalez está aqui com a gente falando sobre lipoaspiração. A primeira é da Renata, que pergunta se existe restrição de idade para realizar a lipoaspiração. Existe? Não, existe restrição de flacidez. Tá, não de idade. Exatamente, logicamente, quanto mais idade a pessoa tem, possivelmente tenha mais flacidez. Uhum. E chegará um ponto que a flacidez vai impedir essa lipoaspiração. Tá. E não é idade. Não é idade. Você pode ter, por exemplo, 20 anos, foi de sobrepeso, uma obesa mórbida, pesava 150 quilos, emagreceu, já pesa hoje 70, e não se pode fazer uma lipoaspiração por causa da flacidez que segue esse emagrecimento enorme. Tá. Vamos ver mais uma. Um beijo, viu, Renato? Manuela, estou grávida e após o nascimento do meu filho, gostaria de realizar uma lipoaspiração nas coxas e na barriga. Quanto tempo é necessário esperar para poder fazer esse procedimento? Em primeiro lugar, o emagrecimento, a volta ao peso normal, o mais possível. Muitas vezes a pessoa, após a gravidez, não consegue mais voltar aquele peso que ela tinha antes, mas o mais possível ela deve chegar. Dois, ela também não deve estar amamentando. Porque enquanto a pessoa amamenta, há alguns hormônios que estão ainda em atividade, como a prolactina, e isto pode aumentar a possibilidade de complicações, inclusive de infecção. Tá. Então, há que haver uma regularização completa de todos os hormônios, pelo menos 2 ou 3 meses após parar de amamentar e a chegar ao peso ideal.
E o bom que esse tempo é aquele tempo, como você disse, para a mulher emagrecer, voltar o mais próximo possível àquele peso anterior, para evitar a tal flacidez também, Até né? porque o médico possa julgar exatamente o que é o corpo dessa senhora. É. Que muitas vezes ela está assim, ainda inchada a gravidez, ainda um pouco flácida, e que um tempo de emagrecimento e academia pode ajudar a repor aquilo no lugar. Então ele só vai conseguir julgar o que, que ele realmente ela necessita quando ela estiver nessa condição ideal. Um beijo, viu, Manu? Tenho muito culote e sofri a vida inteira por causa disso. Sou magra, mas essa gordura localizada interfere na minha autoestima. Me disseram que apenas a lipoaspiração não adiantaria, pois meu culote é muito grande. Isso é verdade? Há alguma outra cirurgia que retira a gordura dessa região, doutor? Não, vamos lá. Se ela não tem flacidez no culote, perfeitamente ela pode ser submetida, sim, a uma lipoaspiração no culote. Na realidade, o culote, eventualmente muito grande, pode deixar, então, um excedente de pele, se for retirado inteiro. Seria uma enorme lipoaspiração no local e poderá vir um excesso de pele. Mas pode se atenuar, não pode? E, logicamente, caberá ao cirurgião saber até onde ele pode ir. Essa é uma conversa que ela deve ter com o cirurgião. Expor o medo dela, da flacidez, o cirurgião trará isso a ela, certamente, que há um limite do que ele pode chegar e, quem sabe, a satisfaça já com esse limite. E o limite que pode se retirar de gordura de acordo com aquela paciente, né? Exatamente. A lipoaspiração, uma cirurgia, ela é absolutamente individual. Ela é muito dependente da flacidez, da posição onde está aquela gordura, ou seja, e tem mais, é uma cirurgia que também ela é artística ao mesmo tempo. Já por isso o nome liposcultura. É uma cirurgia que permite uma verdadeira modelagem de corpo. Vai da habilidade também desse cirurgião, né? Sim, logicamente é uma coisa artística, mas vamos lá. Por exemplo, uma pessoa que não tem cintura e que é quadrada, ela pode ganhar cintura. Essa gordura pode ser colocada na nádega para modelar. Então, esta modelagem, às vezes, é a oportunidade única que essa pessoa tem de conseguir modelar dessa forma. E que absolutamente a ginástica não daria, que absolutamente o emagrecimento não daria, porque a cintura... Ginástica não dá, emagrecimento não dá. Agora, Glaucio, é importante que você busque um cirurgião plástico, membro da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, para ele que é o profissional adequado para isso, ele que estuda tanto, não é estudou, porque continua estudando, para poder ver o seu caso. Não adianta para a gente perguntar para a amiga sobre essas coisas, porque quem entende é o médico. Não é? Exatamente, ele está lá para isso. Vamos ver mais uma, a última pergunta de hoje, a Fernanda Batistella. Vemos nas notícias casos de lipoaspiração que acabaram em morte. Ainda existem esses riscos? Gostaria de realizar uma lipoaspiração na barriga, mas tenho muito medo. É o que nós começamos falando no começo, né, Kátia? Exatamente isso. Lipoaspiração é uma cirurgia aparentemente fácil, que convida médicos não especialistas a realizá-la. No entanto, isso pode acabar em óbito, pode acabar em complicações fatais. O que é muito interessante é que você se informe com amigas, veja quem fez, veja se essa pessoa que operou a sua amiga é mesmo Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, se ele é verdadeiramente um especialista, porque muitas vezes você se depara com um médico que é charlatão. Ou seja, ele absolutamente não tem informação para isso e se tem a coragem de realizar, e aí vem as complicações. Gente, pega o CRM do médico, ele mesmo vai te oferecer. Você fala, por favor, o seu CRM, vai lá e consulta no site da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica. É algo tão simples. A gente abre os noticiários, abre o jornal, abre a internet e a gente vê caso. Ah, morreu uma moça que fez preenchimento facial, morreu uma que fez lipoaspiração. Tá bom, mas quem fez esse procedimento? Era cirurgião plástico? Ou pode ser médico? Não adianta ser um dermatologista, ser um ortopedista, não é mesmo? Exato. Então, quer dizer, antes de mais nada, a obrigação é da gente de escolher esse profissional. E tem que ter uma empatia tão grande, um grau de confiança tão grande, que a gente vai colocar a nossa vida nas mãos desse profissional. Então, é importante que você fale tudo, que você também fale todos os medicamentos que você usa, se é dependente químico, se usa drogas esporádicas, não interessa, nessa hora, você pode nem falar pro pastor, pro padre, mas pro médico tem que falar. Nessa hora não pode esconder. Tem que confessar. Tem que confessar o que você... Simplesmente porque, na hora da cirurgia, se você não contar, aí pode dar algum problema por sua culpa e não culpa do profissional que é capacitado. Doutor Raul Gonzalez, é claro que volta mais vezes ao programa. Se você quiser sugerir algum tema, fique mais do que à vontade. Agora, não fique com medo de fazer cirurgia. É só escolher o médico certo, né, doutor?
Kátia, encerramos? Encerramos por hoje. Ah, mas eu espero curta. Mais. Foi rápido. Próxima vez a gente muito faz rápido, mais longo, viu? Mais. Obrigada mesmo. Obrigado, adorei Kátia. Os esclarecimentos, viu? É só uma palavrinha. Pode falar, claro. Esse tema da lipoaspiração vai ser um dos temas centrais do Simpósio Brasileiro de Cirurgia Plástica, que ocorre agora dia 20 de março aqui em São Paulo, no Hotel Sheraton. Esse simpósio internacional que reúne médicos do mundo inteiro para discutir justamente lipoaspiração. Segurança em lipoaspiração, como fazê-la melhor, como oferecer o melhor trabalho aos nossos pacientes. Então, é um tema central. Fiquei muito feliz em saber desse convite, porque justamente eu coordeno esse evento, justamente coordeno esse aspecto do simpósio nacional que ocorre agora em março. E nada mais merecido desse simpósio acontecer aqui no Brasil, porque a gente tem grandes profissionais de cirurgia plástica que são requisitados muitas vezes no mundo também, com palestras, não só com atendimentos, né? Lipoaspiração é a cirurgia estética mais realizada no mundo hoje, inteiro. Uhum. E o Brasil é campeão em lipoaspiração no mundo. Portanto, você que é brasileira, não tem que ficar com medo de fazer lipoaspiração, só busque nem outro procedimento, busque um médico capacitado. Obrigada mais Kátia, uma vez. Obrigado, agradeço. Sucesso, viu? Parabéns pelo trabalho.